Nós somos o resultado das nossas escolhas. O que queremos ser, fazer, como queremos viver. Escolher exige sensibilidade, conhecimento e tem tudo a ver com saúde. O que comer, que exercício fazer. Escolher também é ciência. Por que pesquisar uma doença rara quando seria mais fácil pesquisar uma frequente? O Hospital Alemão Oswaldo Cruz escolheu olhar para a saúde de uma forma nova, integral, com foco na prevenção e você no centro de tudo. Cada colaborador, cada médico, cada inovação, tudo é resultado de uma escolha precisa. Escolhemos ter uma equipe de assistência de excelência porque ela é pilar de todo o tratamento. Escolhemos sorrir ao receber os pacientes porque eles são a nossa razão de existir. Escolhemos ter mais unidades para que mais pessoas cheguem até nós. Quando escolhemos os recursos mais avançados, não queremos impressionar. Queremos que você tenha um tratamento menos invasivo, com menos efeitos colaterais e resultados mais rápidos. Ao invés do olhar de um médico, escolhemos integrar vários olhares nos centros de especialidade, porque cada decisão aqui tem um impacto ali. Escolhemos tratar os casos mais complexos com a simplicidade do otimismo. Escolhemos contribuir com a saúde no Brasil com responsabilidade social. Escolhemos a medicina sustentável, porque medicina é para isso, sustentar a vida. Por isso, ela precisa avançar sempre, mas sempre na sua direção. Todos os dias você tem escolhas para fazer. Escolha sempre o melhor para a sua saúde. Hospital Alemão Oswaldo Cruz. A construção é o grande motor da economia em nosso país e gera mais de 3 milhões de empregos diretos, e muito mais se considerarmos toda a cadeia produtiva. Só no estado de São Paulo são gerados mais de 30% destes empregos. O início dessa expansão aconteceu a partir de meados da década de 50, e São Paulo respondia ao lema de Juscelino Kubitschek, 50 anos em 5. Brasília foi o maior ícone desta época. Na década de 60, o crescimento de São Paulo era vertiginoso. A capital e muitas cidades, principalmente do ABC, experimentavam um poderoso ciclo de industrialização. Novas fábricas, grande necessidade de mão de obra, muita oferta de serviços, forte demanda por mais habitação, educação e obras de infraestrutura. E o setor da construção era um dos protagonistas. Em São Paulo surgiram grandes obras, verdadeiros cartões postais, como o edifício Copan, o Shopping Iguatemi, o primeiro do Brasil, o edifício Itália, o MASP. Um grande contingente de trabalhadores se deslocava para cá, a maioria dos estados do Nordeste, fugindo da seca em busca de trabalho. A construção crescia a todo vapor. Como cuidar da saúde de todos esses trabalhadores? A saúde pública não estava preparada, não tinha estrutura. Por esse motivo, um grupo de empresários da construção criou um serviço voltado exclusivamente ao atendimento e à melhoria da saúde e segurança dos seus trabalhadores e familiares. Porque todo trabalhador tem direito à saúde de qualidade. Assim surgiu o Secons São Paulo, o Serviço Social da Construção. Inicialmente atuando apenas na capital, ao longo dos anos o Secons expandiu sua atividade pelo estado de São Paulo. Hoje temos 14 unidades modernas e bem equipadas para atender o trabalhador da construção. O Secons oferece mais de 20 especialidades médicas, exames preventivos, laboratoriais e de imagem, fisioterapia, nutrição e um grande diferencial, tratamento odontológico e uma frota de unidades móveis odontológicas que vão até os canteiros de obra. Em 1998, o Secons qualificou-se como OSS, Organização Social de Saúde, e hoje
em parceria com a Secretaria de Estado da Saúde, faz a gestão de 7 hospitais, 5 AMEs, o CD2 e o SEADES. Em 2016, a revista Exame noticiou que 3 hospitais administrados pelo Seconce, Itapecerica da Serra, Vila Alpina e Cotia, estavam entre os 10 melhores hospitais públicos do país. Em 2006, o Seconce também qualificou-se como OSS pelo município de São Paulo e atualmente faz a gestão da AMA Dr. Inácio Proença de Gouveia e dos territórios Penha e Hermelino Matarazzo. No total, são 45 unidades e mais 20 serviços de atenção especializada de saúde. Inovação, excelência, ética, responsabilidade social, filantropia. Seconce São Paulo, Serviço Social da Construção. A construção a serviço da saúde.
Boa tarde. Então, muito boa tarde, estamos aqui no dia 28 de abril de 2021, na cerimônia de abertura oficial do QualiHosp 2021. Nós começamos ontem com sessões de atualização, então nós agradecemos quem já esteve presente conosco ontem, e esperemos que todos estejam dispostos a permanecer conosco até o dia 30, para o nosso evento chamado Cuidado ao Longo da Vida, Coordenação e Continuidade. Esse evento está sendo realizado pelo Centro de Estudos em Planejamento e Gestão da Saúde, da Fundação Getulio Vargas, da Escola de Administração de Empresas de São Paulo, que é o FGV Saúde. Meu nome é Ana Maria Malik, e é um prazer dar mais uma vez as boas-vindas a todas e a todos. Eu vou primeiro ler o disclaimer, depois eu vou falar o que me corresponde. Então, o disclaimer é que as manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getulio Vargas e por convidados que participam dos eventos e transmissões online representam exclusivamente as opiniões dos seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV. Reiteramos também que todos aqui presentes concordaram em participar desse evento de forma espontânea e, com isso, autorizam o uso de sua imagem para essa transmissão, que ficará disponível posteriormente nos canais oficiais da Fundação Getulio Vargas. Apesar do momento bastante difícil pelo qual o país e a saúde do país estão passando, de fato é uma satisfação receber todas e todos aqui conosco, e eu agradeço muito a presença de todos vocês. Eu vou ser um pouco informal, porque, pelo menos, nós temos a consciência de que nós estamos trabalhando a profissionalização da gestão em saúde no país. Nós fazemos isso há muito tempo, há mais de 40 anos, e nós sabemos que isso é, como diz uma colega nossa, trabalho de formiguinha, mas a gente sabe que nós temos cada vez mais que criar gente capacitada, que formar gente capacitada. E por isso, nós queremos agradecer muito, primeiro, a comissão científica do QualiHosp deste ano. A gente sempre agradece, e a comissão científica sempre nos ajuda muito e nos apoia com a programação e com a grande quantidade de trabalhos científicos, a respeito dos quais a minha colega presidente do evento, Laura Maria César Chiesari, vai falar depois. E eu queria agradecer muito também aos patrocinadores e apoiadores do nosso evento. É importante para nós reconhecer que estas organizações estão conosco, algumas delas, as que são mais antigas, há muitos e muitos anos, e outras que são mais novas, enfim, de maneira mais recente. Então, só para dar um destaque especial para uma bem novinha, eu vou falar da ABRACT, que é a Associação Brasileira de Hospitais e Clínicas de Transição, que tem tudo a ver com o título do nosso evento e que aceitou nos apoiar. Eu quero agradecer também ao Hospital Alemão Oswaldo Cruz, ao Seconce São Paulo, ao Hospital Sírio-Libanês, à BP, Beneficência Portuguesa, ao AC Camargo Cancer Center, ao Hospital Israelita Albert Einstein, ao Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da USP e ao Centro Universitário São Camilo, sem contar, é claro, a Fundação Getulio Vargas. Quero agradecer, então, o apoio da DICOM e quero agradecer o apoio inestimável da Leila e da Cíntia. A Leila faz muitos e muitos anos que nos apoia, a Cíntia faz muitos, porém menos, mas a intensidade do apoio dela tem sido mais intensa. E a Fernanda, que se juntou
a equipe mais recentemente. Eu queria aproveitar e fazer um comercialzinho do GV Saúde. Então, nós teremos no dia 20 deste mês, do mês que vem, porque o deste mês já foi, nós teremos um debate chamado o Supply Chain como elemento estratégico na saúde, o que para nós é uma coisa importantíssima, já que nós estamos falando de profissionalização e nós temos visto o quanto supply chain ou logística têm sido relegados na área da saúde. Nós temos também uma série de oficinas e tem os QR codes que estão sendo colocados à disposição, e no site do GV Saúde também estarão lá. E depois nós temos os nossos cursos regulares, a linha de saúde do mestrado profissional de gestão para a competitividade na linha de saúde, do qual eu sou a coordenadora, e do curso de especialização em administração hospitalar e de sistemas de saúde, cuja coordenadora é a professora Laura Chiesari. Por favor, participem do evento enviando as suas perguntas pelo bate-papo e pelo chat, porque as suas perguntas feitas durante as apresentações serão enviadas para o moderador da sala. Eu passo a palavra agora para a professora Laura para apresentar a sessão que tem início agora, uma vez abertos os trabalhos do QualiHosp. Então, mais uma vez, bem-vindos, aproveitem o evento e vamos continuar lutando pela saúde do país e pela gestão em saúde do país e para oferecer mais saúde para a nossa população. Obrigada, Ana Maria. Boa tarde a todos e a todas. É um prazer estar aqui com vocês. Então, o QualiHosp 2021 é o nosso primeiro evento online, então uma grande honra, mas também um grande desafio, porque ainda temos um apego grande a encontros presenciais, até porque é um prazer encontrar os amigos e promover o intercâmbio de tantas experiências interessantes que a gente tem Brasil afora, né? Bem, a gente, com esse evento online, antes de eu apresentar a sessão, eu vou falar um pouquinho também, se a Ana me permite. Então, uma das coisas interessantes é que a gente aumentou o nosso alcance, os eventos presenciais ficavam em torno de 500, 600 participantes, e a gente está em torno dos 2.000, mais para o final inscritos, mais para o final do evento a gente dá números mais precisos. Esse também é o nosso primeiro QualiHosp com trabalhos científicos de uma forma diferente, né? Então eles estão sendo, a gente não vai ter a nossa sessão de pôsteres habitual, que era pôster físico, com intercâmbio maior entre os autores e presencial, e também as comunicações coordenadas, tudo isso vai ser online. Então acho que uma das grandes surpresas foi o número de trabalhos que nós recebemos, 451 trabalhos, aprovamos 372, e teremos 300 pôsteres no nosso site, no QR Code que a Ana falou. Então, depois a gente até tem um espaço dedicado para que vocês visitem o site e os pôsteres, e 28 trabalhos bastante ricos sendo apresentados nas comunicações coordenadas, que se dividirão ao longo desses 3 dias em torno dos nossos eixos de trabalho. Ou seja, a gente se reinventou para esse ano, né, em todos os sentidos, e estamos muito, assim, agradecidos à presença de todos vocês, né? Bem, a gente também, assim, a gente está tendo apoio, né, de uma comissão científica bastante diversificada. Um detalhe em relação ao que a Ana falou é que nós reunimos cerca de 40 organizações diferentes, de diferentes partes do Brasil, entre associações, entre hospitais isolados, redes, universidades, conselhos profissionais. Então, a programação espelha o esforço dessas cabeças que são extremamente dedicadas, sem contar a nossa grande equipe de avaliadores dos trabalhos científicos, né? A gente tem um pouco mais de 30 avaliadores,
que, obviamente, em tempos de Covid, o tempo ficou mais apertado para essas avaliações, mas também um grupo muito assim dedicado e que nos auxiliou bastante. Bem, a programação vocês já têm, mas vale a pena estar visitando todos os momentos em que nós teremos salas distintas, com atividades distintas, e já as sessões de atualização de ontem, em número de 5, já mostram um pouco o tom do evento. Todas elas foram bastante instigantes, a ideia foi trazer temas da atualidade com os quais a gente tem trabalhado, mas igualmente temas que têm sido bastante impactados pela pandemia. Bem, agora eu gostaria de estar convidando o professor Ogata, que vai estar moderando a próxima sessão. Então, nós teremos a abertura do QualiHosp com o nosso keynote speaker, que ele vai estar apresentando. O professor Alberto Ogata é médico, ele é mestre em Medicina e Economia da Saúde, doutor em Saúde Coletiva pela USP, ele é presidente da Associação Internacional de Promoção da Saúde no Ambiente de Trabalho, coordena o Laboratório de Inovação Assistencial da Organização Pan-Americana da Saúde, com a Agência Nacional de Saúde Suplementar e ministra ainda cursos na FGV, dentre os quais no MPGC. Então, queria agradecer a parceria do Ogata, e eu esqueci de fazer um agradecimento especial para a nossa comissão organizadora, que é composta por pessoas que a gente vai estar, que estão inclusas na nossa programação, nas comunicações coordenadas e nas coordenações das mesas. Então, queria agradecer e muito para a comissão organizadora, que tem uma composição diversificada e que traz bastante vitalidade para as nossas discussões. Ogata, o palco é seu. Obrigada. Excelente evento a todos. Bom, professora Laura, muito obrigado pelo convite para apresentar esta conferência. O tema do evento é cuidado ao longo da vida, coordenação e continuidade. Eu acho que a comissão organizadora do QualiHosp 2021 não poderia ter sido mais feliz na escolha do que convidando Nigel Crisp para abrir esse evento. Quando a gente fala em cuidado ao longo da vida, coordenação e continuidade, a gente está falando em saúde, não só dentro do sistema de saúde não só no hospital, não só na clínica, não só no consultório, mas saúde como um estado em que ele é produzido ou não ao longo da vida e em seus inúmeros determinantes. E como a professora colocou, a pandemia de SARS-CoV-2 tornou isso muito evidente, né? O quanto as desigualdades, o quanto a questão da pobreza, a questão do racismo estrutural, o quanto a questão do acesso a serviços afeta o desfecho em saúde. Então, eu acho que a comissão foi muito feliz em convidar Nigel Crisp para abrir este evento. Nigel Crisp ele é graduado em filosofia pela Universidade de Cambridge. Ele, antes de ingressar no NHS inglês, ele trabalhou na indústria, no desenvolvimento comunitário. Foi diretor executivo do NHS inglês e foi secretário permanente do Departamento de Saúde do Reino Unido entre 2000 e 2006. Lord Crisp é membro independente da Câmara dos Lordes, onde copreside o grupo parlamentar de todos os partidos sobre saúde global e o Nursing Now, que é uma campanha global sobre enfermagem. O Lord Crisp é membro sênior
do Institute for Healthcare Improvement. Ele é professor honorário da London School of Hygiene and Tropical Medicine e é associado da US National Academy of Medicine. Nigel Crisp tem publicações sobre temas relacionados à saúde global, mudanças necessárias e o futuro. O tema da sua apresentação é o mesmo do seu último livro. Health is made at home, hospitals are for repair. Isto é, a saúde é feita na nossa casa, na nossa vida. Os hospitais são para consertar, para resolver os problemas. Então, com muita honra, com muita alegria, eu quero apresentar Lord Nigel Crisp para abrir o QualiHosp 2021. Bom proveito para todos nós. Hello, it's my great pleasure to join you for this very important conference. Let me start, however, by saying that I know that you are having a terrible time in your country with COVID, and we've been having a bad time here as well. But it is a really awful and difficult position for all of us. And let me pay tribute to health workers throughout the world for what's happening and for the enormous efforts that are being made even as we speak. And it's a very long time that people have been having to work like this. And we owe all our health workers an enormous debt of gratitude. Let me also say that I'm sorry not to be in your country. I've been to your country before, visited Rio, and I've been on holiday there in the Pantanal and in Paraty, and indeed in a tiny fishing village called Pusada Pichinoabo, if I've got the pronunciation roughly right. So I know a bit about your beautiful country and have several Brazilian friends. Now, your theme for this conference is care along life, and it's about continuity and ensuring coordination between all the different aspects. And that's something that's very dear to my heart. I should say, as I've already been introduced, I used to run the NHS in the UK. But since working in the UK, I've worked very largely in African countries and in Southeast Asia, and I've started to see the world rather differently. And health, hence the title of my book and the title of this presentation, Health is Made at Home, Hospitals Are for Repairs. And that's very much something that I learnt in Africa. In fact, it's a saying from an old friend of mine, Francis Omaswa, in Africa, who is running the health system there in Uganda. And his point is that health is made at home and in the workplace and in school and in communities. And the hospital and the health system service there is really to deal with the repairs and the problems and so on. Now, of course, all of us working in the health system also have a big role in creating and promoting health. But the emphasis that I'm going to be talking about here is very much that about what are the causes of health as opposed to what are the causes of disease. And I'm going to be talking about the social determinants, but of course, taking them in a positive light. How can we use those to promote and improve health and not just have to think about them as things that can damage our health as sometimes we do. So I'm going to start by taking off my NHS spectacles to see the world differently. The National Health Service, our great National Health Service, is so great and so concentrated that when you're working in it, you tend to see health purely in terms of what happens in the health system, rather than thinking about health in a wider terms to see the world differently. And that, as I say, is something that I learned in Africa. So if I move on and talk about what I'm going to do, well, I started this piece of work by having come across a number of people in my community who I describe as health creators, and I'm going to talk about them a bit later on. And my book started off as a celebration of those health creators. But then along came COVID. And of course, what COVID has done is it's shown us very clearly, hasn't it, that there are roles in health for the health system and the health service, all of us, for government, and of course for the general public. And it's really highlighted the roles for the general public, not just in keeping our distance from each other, in keeping ourselves and our families safe,
but also all those essential non-health workers who've been looking after us, the people delivering things, the people providing the food, the people dealing with the rubbish, the people dealing with all those tasks that can't be done over video or at a distance. And it's really shown us, hasn't it, that there are things that we do in the NHS, there are things that government needs to do, and I'm not going to comment on either your government or my government and how well they may or may not have been managing this pandemic, but also things that the general public needs to do and can do. And even in better times, it's very clear when one thinks about it that the health system can't... interromper o vídeo, nós vamos recomeçar, me desculpem, nós tivemos um problema técnico absolutamente inesperado por um lado, mas esperado nessa época em que a tecnologia é mais do que nós. Então, nós vamos dar início mais uma vez ao vídeo e ao áudio do professor Crisp. Mil perdões mais uma vez pelo transtorno. Hello, it's my great pleasure to join you for this very important conference. Hello, it's my great pleasure to join you for this very important conference. Let me start, however, by saying that I know that you are having a terrible time in your country with COVID, and we've been having a bad time here as well. But it is a really awful and difficult position for all of us. And let me pay tribute to health workers throughout the world for what's happening and for the enormous efforts that are being made even as we speak. And it's a very long time that people have been having to work like this. And we owe all our health workers an enormous debt of gratitude. Let me also say that I'm sorry not to be in your country. I've been to your country before, I've visited to Rio, and I've been on holiday there in the Pantanal and in Paraty, and indeed in a tiny fishing village called Pusada Pichinoabo, if I've got the pronunciation roughly right. So I know a bit about your beautiful country and have several Brazilian friends. Now, your theme for this conference is Care Along Life, and it's about continuity and ensuring coordination between all the different aspects. And that's something that's very dear to my heart. I should say, as I've already been introduced, I used to run the NHS in the UK, but since working in the UK, I've worked very largely in African countries and in Southeast Asia, and I've started to see the world rather differently. And health, hence the title of my book and the title of this presentation, Health is Made at Home, Hospitals Are for Repairs. And that's very much something that I learned in Africa. In fact, it's a saying from an old friend of mine, Francis Omaswa in Africa, who is running the health system there in Uganda. And his point is that health is made at home and in the workplace and in school and in communities. And the hospital and the health system service there is really to deal with the repairs and the problems and so on. Now, of course, all of us working in the health system also have a big role in creating and promoting health. But the emphasis that I'm going to be talking about here is very much that about what are the causes of health as opposed to what are the causes of disease. And I'm going to be talking about the social determinants, but of course, taking them in a positive light. How can we use those to promote and improve health and not just have to think about them as things that can damage our health as sometimes we do. So I'm going to start by taking off my NHS spectacles to see the world differently. The National Health Service, our great National Health Service, is so great and so concentrated that when you're working in it, you tend to see health purely in terms of what happens in the health system, rather than thinking about health in a wider terms to see the world differently. And that, as I say, is something that I learned in Africa. So if I move on and talk about what I'm going to do, well, I started this piece of work by having come across a number of people in my community who I describe as health creators, and I'm going to talk about them a bit later on. And my book started off as a celebration of those health creators. But then along came COVID,
And of course, what COVID has done is it's shown us very clearly, hasn't it, that there are roles in health for the health system and the health service, all of us, for government, and of course for the general public. And it's really highlighted the roles for the general public, not just in keeping our distance from each other, in keeping ourselves and our families safe, but also all those essential non-health workers who've been looking after us, the people delivering things, the people providing the food, the people dealing with the rubbish, the people dealing with all those tasks that can't be done over video or at a distance. And it's really shown us, hasn't it, that there are things that we do in the NHS, there are things that government needs to do, and I'm not going to comment on either your government or my government and how well they may or may not have been managing this pandemic, but also things that the general public needs to do and can do. And even in better times, it's very clear when one thinks about it that the health system can't do everything by itself. Neither the government nor the NHS can't, but the general public, civil society, all have these enormous roles to play. So I'm going to be talking about the health creators and new ideas, and indeed some older ideas about creating health and about quality of life. Now, in the UK, we've got something called social prescribing, where doctors, instead of prescribing pills for you or medicines, will prescribe gardening or exercise, or if you've got chest condition, perhaps singing lessons or singing classes or joining a choir. And those are all very good. We think they're very important, that we actually wean ourselves off drugs and we do some other activities that will deal with our health issues. But those are all about the health professionals still being in charge. And one of the important things about the health creators is that they are about taking control. They're about people outside the health system saying, we're going to do this, we're going to do this to enhance our lives and improve health. So in that sense, what I'm talking about is not business as usual. It's not you and me in the health system reaching out to the community and telling them what to do or engaging them or prescribing activities for them. It's things they are doing, things they are taking control, things where they are actually taking the lead in making change happen. Now, what do I mean about health? Well, I take the definition from the World Health Assembly as being about health is about physical, mental, and social well-being. Well, you know, Freud was writing roughly 100 years ago, and it's taken us about 100 years in the UK to give mental health parity of esteem with physical health. And we've got a long way to go to start thinking about social health. We're only just in the foothills of thinking about what the social determinants mean for how we operate as health professionals, but also how the whole country organizes itself to improve health. And we do need to think about all those three dimensions, the physical, the mental, and the social well-being. But let me put that also in rather more human terms. Health, it's about health and well-being. Health is about life and freedom. It's about confidence and the quality of our lives. It's really crucially about our relationships, the social things, if you like, how we live, what happens to us at work and at school. It's about being all that we can be and living life to the full. And that's the sort of vision of health and well-being that I have when I'm talking about creating health. And what do I mean by creating health? Well, I mean providing the conditions in which people can be healthy and then helping them to be so, those two steps. It's what, of course, a parent does, our parents did for us. It's what a good teacher does. It's what a good school does, a good community, and indeed a good employer can, helping to create resilient, confident, capable, and healthy individuals. And those are all such important points, aren't they? Resilient, confident, capable, as well as healthy. Health doesn't stand by itself. It's linked into all these other things. So let me talk for a moment or two about the health creators. I'm afraid I'm going to use, before doing that, just continue by talking a bit more about human flourishing and what's the aim of all of this. I think actually we should be talking about human flourishing when we're talking about creating health. We are talking about the causes of health, as I said earlier, and not the causes of ill health. And there's great history to this. It goes back to Aristotle and Plato. Goes back to talking about salatogenesis and the beginnings of health. But in Greek, it was eudaimonia, which is normally translated as human flourishing. And this was something that Plato and particularly Aristotle talked about as living a good life, living an effective and a worthwhile life.
is human flourishing, and health is so much part of that and what we should be thinking about achieving. But we also know, don't we now, that there is good scientific evidence about the impact, for example, of greenery on us physiologically, being in a green environment, what impact that has, how it changes our mood, but how it also changes us internally. And we also know and see more and more articles coming out in research journals about how relationships and being in positive relationships enhance our health and help us as well to recover quicker from illness. And we all know about how exercise affects us. So when we're talking about human flourishing and when we're talking about creating health in the sense I'm talking about, it's as old as Aristotle, but it's as new as the latest scientific research paper that we may be reading this week and next. And all of this has convinced me that when we talk about health now, when I think about health now, I think about health in three groupings. Firstly, there's health services and health care. There's all those important things which are led by the professionals. Most of the people in the audience at this conference are doing such important and fantastically crucial things, building on the latest science and using the latest techniques and so on to take the lead in health services and health care. There's the whole area of prevention and protection, dealing with the causes of disease. We in our country, and I see it particularly as being something that government has a huge responsibility for, dealing with air pollution, tackling some of the things like the food regulations, you know, the farming regulations and so on. There's a huge agenda here of prevention around obesity and heart disease and so on, and around protection of the public and protection of our health. But in addition to all that, I now see there being a big role in health creation, where I think the lead is taken by civil society, by the employers, by the architects who design our cities and our towns, by families, by communities, by schools, people creating the conditions for us to be healthy and helping us to be so. So those are the three areas that we now need to think about, I believe, for the future. And let me now turn to talking about the health creators themselves. And in doing so, start by saying that all my examples in this book are English, or British rather, they're from the United Kingdom. But you can find examples like this all over the world, and I know there are many in Brazil. So let me just give you 5 quick examples, just to give you a flavor of what I'm talking about, from different areas of the country and in doing different things. So first of all, the City Mental Health Alliance. London, the City of London, is a great financial centre, as you may know. And some of the bankers and lawyers in those big finance companies were getting very worried about the mental health of people within the organisation. One of them, indeed, had a major health breakdown and came back, and with various colleagues, they decided to set up something called the City Mental Health Alliance, which is the big organisations in the City of London coming together to try and improve the health, the mental health, and the well-being of the people working within their great institutions. And they're not just doing things like providing exercise rooms and breakout rooms and giving people time off and things like that. They're actually changing their business processes to reduce stress so that this becomes more of a healthy place to work, actually in terms of what the business does and how it operates. Really important and really effective, and been going now for about 7 years and spreading to some of the other great cities around the world. Very different example, TR14ers. This was a policeman 15 years ago now, down in the south of the country, in Cornwall, in the very southern southwest tip of England, who was working in a community where he got fed up with chasing the young people for truancy, for graffiti, for vandalism, for minor crimes, and booking them and arresting them. And he decided to work with them. And instead, and what he did was he started to, they decided that they would create a dance club between themselves. And now 15 years later, this dance club is still continuing. It's run now by the young people themselves. And over that period, they've had 2,000 young people through it. And research from the University of Exeter has demonstrated that it has improved mental and physical health amongst those children and the wider community. And of course, it's also reduced crime levels. Third example, very different, from the north of the country, up near Leeds in Yorkshire, Incredible Edible. This was a group of middle-aged women
who decided that they would start growing vegetables in public spaces. So they started growing sweet corn or carrots or potatoes or whatever alongside roads and alongside parks and in areas that were public spaces in the town. And they were doing it to start to build a community. They called them propaganda gardens, because people would stop and they'd say, "What are you doing? Why are you doing that?" And they'd get talking, and then gradually what grew from it is they started to have community feasts. They swapped recipes. Refugees coming into the town came in and talked about their recipes from Syria. They supported local food businesses. They talked about healthy food. They started to create cookery classes and so on. And those first gardens, that growing the vegetables alongside the roads, as it were, was just a start for building community. And from that, other things have grown, including, of course, healthy eating. The sewing rooms, somewhere else in the north of England, this was a woman who liked sewing. And she set up a community business, a business that's a not-for-profit business, but is run on business lines of sewing. And she ended up doing a lot of sewing with a group of people, creating employment for people in a very poor area of the country. People could sew there. But she also started to bring together some of the lonely people in the community. So they had a silver sewers group, for example, which is older women, isolated older women left alone in their houses. Perhaps their spouse had died or they'd never been married and they didn't have family and so on. And bringing them together around sewing, which had, as I say, the double impact of creating some jobs, but also having an impact on people's social health and their health physically and mentally. And then finally, the one that I mentioned here is another commercial one, actually, which is actually about a vertical farm, which is about Vertical Future, which has started to grow vegetables inside buildings, not inside greenhouses, but inside derelict buildings. So growing lettuces and salad crops and so on inside buildings, so that you're getting fresh food locally in poorer areas of the town. And you're doing it without any air miles. We're not, sending things across vast distances. It's again providing local employment. Now, all of these people, none of them really have got, well, that's quite true. City Mental Health Alliance had health as their main objective, mental health. But all of them were actually about doing things and creating an environment in which people could be healthy and helping them to be so. And health was one of the products. It wasn't necessarily the only product of those activities. So you can be creating health everywhere, in employment, education, in childhood and older age. Importantly, on the right-hand side of this list, when it comes to thinking about design and architecture, how we design our towns is really important in terms of providing houses that are healthy to live in, but also enabling relationships to develop. Are there public spaces? Are there shops? Are there places where people can congregate? And I know a great example from Paris, where the mayor of Paris has been talking about the 15-minute city, that actually within 15 minutes of your house, you should be able to have access to a whole range of different activities if you live in a city. And I think these are really important in terms of thinking about how people live, how they become resilient, confident, competent, and healthy people for the future. So you can be talking about creating health everywhere. Now, when I looked at the people who I describe as the health creators, I noticed that there were some very distinctive behaviors, and this was a little bit of sort of research, if you like, in my book. And they all did things in these 10 ways. And let me just talk through some of them. First of all, they took off our NHS spectacles. They stopped looking at health through the health service lens. They always included mental health. Physical and mental health were never divided. Those teenagers in the dance club, it was about their mental and social health as well as about their physical health and the exercise that came from it. But here's a really crucial part. They all started by building relationships. They didn't start with a plan. They didn't actually start by saying, we're going to do this and this and this. They actually said, who do we need to work with? Who can we work with? Who are the key people who can help make things happen in this community? It starts with relationships. And it is really about purpose-driven and vision-led, not plan-led. So if you're trying to do something in a town, as some of the examples I use in my book are, where you're trying to build community, you try and work out not who are the formal leaders, the mayor and
the city officials and so on, but which are the people? Like, is it the head of the further education college, the head of the school? Is it the head of the police? Who are the people who are really good at getting things done? Who are the people who are going to make a difference here? Bringing people together. Who are the people I can work with to actually bring about my vision? That's how they work. They start with relationships rather than with plans or with systems, though plans and systems are important. They always build on strengths. They don't talk about weakness. In a community, it's, you know, we as professionals all tend to talk about communities in terms of deprivation and things they can't do. They talk about strengths. There's one great example in the book of a nurse working in a community where she suddenly realizes that one of the most important strengths in the area is all the unemployed men, all these relatively fit, relatively younger, unemployed men who could do things, and she got them working to develop their community, and indeed they started to take it over, and they became Salford Dads. Salford was the name of the town. They were the dads in the town, and starting to have a real impact on their communities. So she saw a strength where we will only see weakness. All of these people stress the importance of communities and being healthy individual within a healthy community. The things they do are about meaning and purpose, not so much about objectives. About connecting and communicating. The environment in all its aspects matters. They're entrepreneurial in the sense of learning by doing. This isn't about following a rigid plan. It's about following a vision, a purpose, where you're trying to go, and then deciding how you maneuver, what you need to do. Learn by what happens to learn how best to do it. And as I said right at the beginning of this talk, it's about taking control. Now, when you look at those behaviors and you contrast them with what happens within a health system, where we are very much thinking and talking a different language, how does the health creators work with NHS and government? We talk a different language. We have all our emphasis on systems, business planning, contracts, and science, all vital things. And then there's government with its politics, with its silos and its top-down approaches. So there are real challenges in getting the health creators to work with others. I think actually, and in my country, COVID has helped. You know, one good thing coming from this awful disaster is that actually the NHS has reached out to local communities. Government has reached out to local communities. We've recognized the strengths in the local communities, and we've started to find some better ways to work together. And indeed, I think in the future, we need to be thinking about how we bring the health creators alongside without trying to stifle them, without trying to turn them into bureaucrats or people working within a health system. We still need their enterprise and so on. But how do we make sure that we can work with them better and draw on the extraordinary strengths they have to create health in ways that the NHS and government simply can't? And that's why I end my book by talking about building a healthy and a health-creating society. What would a health-creating society look like? One that actually was in the business of creating health. And I talk about a number of policy changes that need to be made. I'm not going to talk about these because these are all very English, but let me just pick up on the fact that 3 of these big policy changes, I think, are about schools. They're about actually what happens in schools and the way that we've organized our schools, because so much happens and is important at the early stages of life. And then there's another area at the top of the right-hand side here, you'll see it says Healthy Homes Bill. I'm planning to introduce a bill into the next session of Parliament here in the UK about the requirement on people building homes to build in certain provisions that promote health, which means all kinds of things, including access to daylight, big enough, and having noise insulation, for example, as well as energy insulation and so on. So a whole range of things where policy changes are needed, almost all of which are outside the health system if we're really going to improve health. So, as I said a moment ago, it's about creating a partnership, and what we as professionals and planners within the health systems can do to make this happen. There's one organization I speak about which has identified some health creating practices, suggestions about how health professionals work with these health creators. It starts with listening. Of course, things always start with listening, don't they? Listening and responding. It talks about telling the truth. And they also talk about how they gradually give up control,
pass control to the people working within, for example, the housing estate I was talking about. The whole process there was started by a nurse who identified these unemployed men as a strength. She started working with them, but over time they started to run it themselves. As happened with the policeman, with the dance club, the young people ran the dance club rather than the policeman in the end. So there's a range of ways in which professionals can work with these people. All of them also require us to get a focus on quality of life and human flourishing. There are hospitals in the UK now who say that their main purpose in life is about improving the quality of life of the people they serve. So health is part of that. It is not the totality of it. And they don't define their purpose as purely being about health services, although that is, of course, what they do. And there's also something here about how we measure success in our communities and our countries. We normally use GNP, gross national product, the amount of money we have, the state of our economy. Well, some people, as I'm sure people in the audience know, have been measuring their country in terms of well-being, in terms of success in well-being, or indeed happiness. And New Zealand introduced 2 years ago the first budget for well-being, drawing all its activities together to try and focus on how they can improve the well-being of their society. And what does this mean finally for us working in hospitals and health professionals? We may feel that this is nothing to do with us, that this is all stuff that other people are doing and we're going to concentrate on what we're doing. Well, let me say, we want you to concentrate on what you're doing because you're the professional surgeon or the professional nurse or whatever it is. Really important that, obviously that great area of health that you look after is so vital for us all. But actually there are other things you can do. The first thing is that actually you're the professional leaders. And I have learned, and I'm not a clinician, although I ran the health system in the UK, is I have learned over time that what happens in health is what happens inside your heads of the heads of the people in the profession. It's how you see the world that matters. And if you start to see the world in terms not just of physical health, as people did a century ago, but physical health and mental health and social well-being, then I think we will start to see things change because you are so influential. There's another big area where you're very influential, of course, which is in service design. And you know better than I do that leaving aside pandemics and infectious diseases, the biggest growth has been in non-communicable diseases, long-term conditions, chronic diseases, call them whatever it is we want to call them. And that those require different sorts of design and increasingly are going to be delivered in the community and in different ways in the community. And those are the sort of areas where it's probably most effective to link with the health creators externally. If you're working on diabetes, for example, what are you doing with the local schools, with the local further education colleges or whatever? And we've got some great examples in our country where people have been reaching out from hospitals and the health system to work with others in this way. But the other point is you're not just professional leaders, you're also leaders in community and wider society. Health professionals are looked up to in society. I can say that because I'm not one. And I think actually another effect of COVID is that health professionals have been greatly admired during this period. We've seen it particularly, I think, with nurses, where nurses have got a higher profile and indeed there's been bigger recruitment to nursing schools than anywhere else during this period, which is an extraordinary reflection of the way that professionals are seen. And if you start doing some of these things in your communities, if you start influencing people, not just within the health professions, but actually wider, then I think you can have a really profound impact. And I think it's really important to do so because we know that the health services can't do everything by themselves. They're not just, hospitals are not just there for repairs. You do far more than that, of course. You work prophylactically in all kinds of ways. But that core message that health is fundamentally made by what happens to us at home, what happens to us at school, in our employment, in our families, in our communities. That's a really important message to take, from my case, from African friends, to think about what we do in the UK.
and to think more deeply about those social determinants and how we can make them work for us, and how we can make sure that we're building a healthy and indeed a health-creating society. Thank you very much. Bom, excelente palestra. Pena que nós acabamos tendo problemas técnicos e a sala em português não foi traduzida adequadamente. Nós pedimos desculpas, obviamente que não imaginávamos que isso fosse acontecer, e depois vocês terão a possibilidade de estar vendo no YouTube, né? Acho que um grande privilégio contar com a presença do Lord Nigel Crisp. Ele, obviamente que só um Lord para trazer uma mensagem com tanta importância e uma mensagem que há muito tempo vem sendo trabalhada nos sistemas de saúde como o nosso, né? Então, a ideia de mudar as lentes, né, mudar o olhar dos profissionais de saúde, dos sistemas de saúde, para que a gente se abra para o mundo, obviamente que isso, em realidades como a realidade do SUS, isso já ocorre há muito tempo, e acho que estamos fazendo esse exercício. Como ele mesmo disse, a pandemia acabou acelerando as coisas, inclusive na nossa realidade, né? A ideia dos criadores de saúde, ou então de um sistema de saúde, e não um sistema baseado na doença, vem sendo discutida há muito tempo, né? Então, essa reafirmação do conceito amplo de saúde, da saúde e do bem-estar, em que a gente enfatiza a qualidade de vida, em que a gente enfatiza, ele fala inclusive em liberdade, da importância do ambiente de trabalho, da importância das escolas e da comunidade, essas ideias, muitos de nós já trabalhamos no nosso dia a dia. E muito legal trazer a ideia do Aristóteles, né, com as palavras difíceis que ele falou, mas que em última instância querem dizer felicidade ou a plenitude do ser, ou seja, a gente viver com a saúde plena, tão difícil nos nossos dias, ainda mais durante a pandemia. Ele fala da importância das iniciativas da sociedade civil, das comunidades. Ora, nós vivemos um movimento muito grande do terceiro setor no nosso país, e é muito claro que durante a pandemia a solidariedade ela foi reforçada, muito embora nesse momento que estamos vivendo tenhamos perdido um pouco de força. Então, ele fala de coisas muito interessantes, como a importância da gente estar focado nas relações humanas. Essas boas ideias, os exemplos interessantes das iniciativas inglesas que ele citou, e que temos ainda, muito provavelmente, iniciativas ainda mais numerosas no nosso país, então elas nascem das relações humanas, elas nascem das nossas fortalezas, elas nascem a partir do que tem sentido para a sociedade, para a comunidade e em torno de uma proposta. A gente não precisa planejar tudo, diferentemente do que a gente aprende nas escolas de gestão e do que a gente tem focado em muitas organizações e sistemas de saúde. Na verdade, ele está falando da gente ter primeiro a ideia e depois correr atrás do planejamento e ele se acertar ao longo do tempo. E com grande ênfase na palestra dele, a apropriação por parte do cidadão desses projetos que nascem muitas vezes estimulados pelos serviços e sistemas de saúde, né? Bem, se a gente pensar no SUS, pelo menos o SUS que foi concebido de uma forma muito interessante e de uma forma muito ampla e muito inspirado no sistema de saúde inglês que ele tão bem representa, acho que a gente tem muitos dos pilares necessários para, de fato, fazer saúde em casa, e não só nos serviços de saúde. E ele fala claramente da necessidade de mudanças de políticas. Nós temos uma política nacional muito interessante, mas hoje estamos vivendo um bombardeamento das coisas boas que nós adquirimos, conquistamos no SUS. Ele fala da parceria dos serviços de saúde, do governo, da sociedade civil,
e imagino que também dos profissionais de saúde, ou seja, a gente se enxergar dentro dessa sociedade, né? É muito interessante ver retomada a discussão de determinantes sociais que a maioria de nós começou nos seus cursos de graduação, nas disciplinas de epidemiologia ou de saúde pública. Então, ouvir isso com tanta ênfase hoje é reafirmar toda a construção que tem sido feita em torno dos sistemas de saúde, concebidos de fato em torno da saúde e não da doença. Muito interessante ver que isso ganha força e que, em meados de 2005, a OMS criou uma comissão específica para tratar do assunto. Então, não é à toa que a gente chega em 2020 com a publicação do livro do Sir Nigel Crisp, que é um livro bastante interessante, que ainda não está traduzido, mas que traz ideias novas, é um olhar novo para um velho problema, é uma embalagem nova para um problema que sanitaristas, epidemiologistas, especialistas têm colocado na mesa há tempos. Então, agora podemos fechar essa palestra. Mais uma vez eu peço desculpas por esta imensa falha e peço que revejam essa palestra que estará disponível no YouTube, principalmente aqueles que não foram, que não puderam acompanhá-la em inglês. Então, lembrar que nós temos algumas, agora nós começamos logo, imediatamente, as comunicações coordenadas, uma delas em torno da segurança do paciente, que está sendo moderada pela Maria Carolina Moreno, da nossa comissão organizadora, e a outra, avaliação e qualidade, moderada pela professora Ana Maria Malik, que vocês já conhecem. Na sequência, nós teremos a visita aos pôsteres nos sites. Fiquem atentos aos QR Codes com a nossa programação e com as atividades do FGV Saúde. E nos encontramos mais para frente. Muito agradecida. E especialmente ao Lorde, que esteve conosco neste momento com uma palestra tão brilhante e que aceitou prontamente estar participando do QualiHosp. Obrigada. Nós somos o resultado das nossas escolhas. O que queremos ser, fazer, como queremos viver. Escolher exige sensibilidade, conhecimento e tem tudo a ver com saúde. O que comer, que exercício fazer. Escolher também é ciência. Por que pesquisar uma doença rara quando seria mais fácil pesquisar uma frequente? O Hospital Alemão Oswaldo Cruz escolheu olhar para a saúde de uma forma nova, integral, com foco na prevenção e você no centro de tudo. Cada colaborador, cada médico, cada inovação, tudo é resultado de uma escolha precisa. Escolhemos ter uma equipe de assistência de excelência porque ela é pilar de todo o tratamento. Escolhemos sorrir ao receber os pacientes porque eles são a nossa razão de existir. Escolhemos ter mais unidades para que mais pessoas cheguem até nós. Quando escolhemos os recursos mais avançados, não queremos impressionar. Queremos que você tenha um tratamento menos invasivo, com menos efeitos colaterais e resultados mais rápidos. Ao invés do olhar de um médico, escolhemos integrar vários olhares nos centros de especialidade, porque cada decisão aqui tem um impacto ali. Escolhemos tratar os casos mais complexos com a simplicidade do otimismo. Escolhemos contribuir com a saúde no Brasil com responsabilidade social. Escolhemos a medicina sustentável, porque medicina é para isso, sustentar a vida. Por isso,
ela precisa avançar sempre, mas sempre na sua direção. Todos os dias você tem escolhas para fazer. Escolha sempre o melhor para a sua saúde. Hospital Alemão Oswaldo Cruz. A construção é o grande motor da economia em nosso país e gera mais de 3 milhões de empregos diretos, e muito mais se considerarmos toda a cadeia produtiva. Só no estado de São Paulo são gerados mais de 30% destes empregos. O início dessa expansão aconteceu a partir de meados da década de 50, e São Paulo respondia ao lema de Juscelino Kubitschek, 50 anos em 5. Brasília foi o maior ícone desta época. Na década de 60, o crescimento de São Paulo era vertiginoso. A capital e muitas cidades, principalmente do ABC, experimentavam um poderoso ciclo de industrialização. Novas fábricas, grande necessidade de mão de obra, muita oferta de serviços, forte demanda por mais habitação, educação e obras de infraestrutura. E o setor da construção era um dos protagonistas. Em São Paulo surgiram grandes obras, verdadeiros cartões postais, como o edifício Copan, o Shopping Iguatemi, o primeiro do Brasil, o edifício Itália, o MASP. Um grande contingente de trabalhadores se deslocava para cá, a maioria dos estados do Nordeste, fugindo da seca em busca de trabalho. A construção crescia a todo vapor. Como cuidar da saúde de todos esses trabalhadores? A saúde pública não estava preparada, não tinha estrutura. Por esse motivo, um grupo de empresários da construção criou um serviço voltado exclusivamente ao atendimento e à melhoria da saúde e segurança dos seus trabalhadores e familiares. Porque todo trabalhador tem direito à saúde de qualidade. Assim surgiu o Secons São Paulo, o Serviço Social da Construção. Inicialmente atuando apenas na capital, ao longo dos anos o Secons expandiu sua atividade pelo estado de São Paulo. Hoje temos 14 unidades modernas e bem equipadas para atender o trabalhador da construção. O Secons oferece mais de 20 especialidades médicas, exames preventivos, laboratoriais e de imagem, fisioterapia, nutrição e um grande diferencial, tratamento odontológico e uma frota de unidades móveis odontológicas que vão até os canteiros de obra. Em 1998, o Secons qualificou-se como OSS, Organização Social de Saúde, e hoje, em parceria com a Secretaria de Estado da Saúde, faz a gestão de 7 hospitais, 5 AMES, o CD2 e o SEADES. Em 2016, a revista Exame noticiou que 3 hospitais administrados pelo Secons, Itapecerica da Serra, Vila Alpina e Cotia, estavam entre os 10 melhores hospitais públicos do país. Em 2006, o Secons também qualificou-se como OSS pelo município de São Paulo e atualmente faz a gestão da AMA Dr. Inácio Proença de Gouveia e dos territórios Penha e Hermelino Matarazzo. No total, são 45 unidades e mais 20 serviços de atenção especializada de saúde. Inovação, excelência, ética, responsabilidade social, filantropia. Secons São Paulo, Serviço Social da Construção. A construção a serviço da saúde.